Casa Decora, com Dilma Machado, é claro. Dilma, um prazer imenso estar com você. E hoje a ideia é justamente a questão da assessoria em decoração. Aquela pessoa que, claro, quer a sua casa impecável, maravilhosa, mas nem sempre tem a assessoria do arquiteto, né, do design de interiores, que muitas vezes fez até a obra em si, né? Mas aquele molho, que é o final, o, né, tempero, que é o tempero, que é o que deixa a casa linda. Bom, Coisas da Casa, é claro. Esse apartamento aqui é mais um clássico. Eu fico toda vez que eu venho aqui, porque a proprietária, aliás, o casal de proprietários são amigos nossos, são engenheiros aqui de Santos. Esse apartamento, ele é deslumbrante, ele é imenso, lindo, muito bem localizado. E eles são mais um exemplo daqueles casais que queriam, e ela principalmente foi quem coordenou, ela é a maestra deste apartamento, né? Ela quem coordenou toda essa decoração. Ela é mais um exemplo dos nossos clientes que querem dar, então ela teve a arquiteta que fez a parte básica do projeto. Mas a parte de decoração, ela queria só a nossa assessoria. Ela queria fazer e fez sozinha o apartamento. E ele ficou maravilhoso. Ele tem a carinha dela e a cara das Coisas da Casa. Então, cada vez que eu entro nesse apartamento e nos outros que a gente vai mostrar em outras oportunidades, eu me sinto como se eu estivesse dentro da minha casa. Porque cada um deles tem um pedacinho das Coisas da Casa e a Coisas da Casa é um pedacinho da minha casa. Então, quando eu vejo essa decoração, que tem tudo a ver com ela, e que ela se identificou comigo, com a minha casa e com as Coisas da Casa, eu fico muito feliz de ver o resultado desse trabalho, de uma pessoa que gosta, que se esforçou, que escolheu cada peça dessa, cada centro, cada flor, cada vaso, cada a mobília, os quadros. Então, cada peça dessa foi uma peça escolhida com muito cuidado, com muito carinho. A gente tem aqui, você pode ver esse quadro que a gente chama de, ele não é nem um quadro, ele é uma escultura. Essa é uma peça maravilhosa, ela se apaixonou. No primeiro momento que ela teve na loja, ela se apaixonou, quis que nós trouxéssemos, pusemos no lugar, ela falou, não, esse é definitivo, esse eu não tiro mais. Bom, aliás, quando você trouxe uma peça dessa na loja, né, tinha outras cores mais intensas, eu ainda falei para você, né, olha que peça maravilhosa. Ela é maravilhosa, porque a ideia dela era fazer um apartamento extremamente sóbrio e que as cores entrassem em detalhes como é a própria Coisas da Casa, né. Quando ela esteve na loja e viu este quadro, ela ficou encantada. Por quê? Porque ele tinha exatamente o contexto em que está essa sala de jantar. Vocês prestarem atenção, a gente tem uma grande mesa de vidro, que na realidade são duas peças que foram acopladas para fazer este conjunto, com a sequência de cadeiras em tons de cinza, que isso foi quebrado pelas luminárias, que estão deslumbrantes, e aí você desce das luminárias para ver os centros de mesa, que são em Murano, com um formato para quebrar exatamente essa coisa do vidro do quadradão. Então, tem quase um tom sobre tom, né, de pretos, esse cinza que vai uma coisa meio prata e dá um toque muito agradável quando você brinca justamente nas peças que dão esse movimento sobre a mesa, né? É, no caso da sala de jantar, como ela já tinha cor, nas luminárias, a opção da mesa, do quadro e dos quadros seria de neutralizar e fazer com que o foco ficasse nas luminárias, que são belíssimas. Então você joga um pouco de verde, que é uma característica nossa. Todos os nossos espaços têm que ter uma pontilhada de verde. Então você brinca com as cores, porque o ambiente ele é muito bonito, ele é extremamente sóbrio, clássico, elegante como ela é extremamente elegante. E aí a gente colocou as cores nas peças que vão circundando a sala de jantar, que vão para a sala de leitura e que vão passar pelo living. Quando você chega em frente, você vê esse aparador e a gente brincou com a cor nele. Então você tem as taças coloridas, a bomboniere, a licoreira, que vão dar essa diferença na tonalidade. E a gente falou em outros programas sobre casa-cor, sobre escultura. Esse apartamento foi feito já tem uns 2 meses. E você vai perceber que quando ele foi feito, a casa-cor ainda nem tinha sido lançada. E você já vai ver as esculturas aqui. Sem dúvida. Então você vai ver a cor, você vai ver as esculturas, você vai ver as peças de alumínio fundido, que são o que está se usando muito. Tá? Então a ideia de trazer um designer antigo para uma peça moderna, com uma característica bem atual, deu essa esse traço moderno, essa coisa de você alegrar, né? Porque senão você começa a ter uma sala muito pesada. Verdade. Então você consegue clarear o ambiente, deixar ele moderno, preencher os espaços, porque aqui você tem também, como as salas são muito grandes, você não pode trabalhar com peças pequenas. Verdade. Então nós temos peças pequenas, uma mesinha de centro, num aparador, mas num aparador grande como esse, a gente precisava de umas peças que fizesse esse volume, mas que não pesassem. Então elas têm essa alegria do prata, né? Essa brincadeira do prata, com um pontilhadinho de verde, que não pode faltar, né? E compondo esse outro espaço que você viu. Depois você vai ver uma coisa interessante também, a gente tem essa fase, sempre essa brincadeira com as cores. Então você vê na luminária, aí você vai ver a cor no tapete, ele rebate na almofada, e ele vai parar na outra parte da sala, lá na ponta. Você vai pontilhando com a mesma cor, tá? Isso é uma característica que a Coisas da Casa dá, que a cliente sentiu a necessidade e que você vai transformando o ambiente todo, aliás, não vai transformando, você vai unificando o ambiente usando uma única cor, que é a cor da, unidade. Na verdade, é o que faz a unidade, é que vai... É quase uma música, você percebe? Isso, exatamente. Se isso aqui fosse uma música, você viria como ela vai caminhando. Então a cor vai caminhando, vai passando pelas salas e vai terminando lá na ponta. Então ela dá essa característica, essa alegrada, essa... Porque essa cor ela marca, né? Cada pessoa tem uma cor. Você lembra em outros apartamentos que nós tivemos, era o vermelho, era o azul, já passamos por marrons, por rosas. No caso dela, essa é a cor que ela elegeu, que é a cor que ela ama de paixão. Então foi a cor que deu a parte principal da decoração. E as outras peças entraram como se fosse um complemento para isso, que deram essa suavidade no ambiente, que deram essa calma. O preto ele entra para sofisticar, porque ele é sempre muito sofisticado. Ele dá sempre esse toque de sofisticação, né? Ficou muito bonito. E aí numa sala como essa, você precisa, além de toda a parte de iluminação que foi projetada por ela, que ficou muito bonita, você tinha que ampliar também. Aquele ampliado do espelho que eu te falo, que ele é um ampliado pessoal. É aquela coisa de você colocar o espelho como uma escultura, como uma obra de arte, como uma peça, quando você olha, você se sente melhor, você se sente mais poderosa, é uma coisa de dentro para fora, não é um ampliar de espaço metro quadrado, de arquitetura, não vou pôr o espelho, porque a sala não teria essa necessidade, nós estamos numa sala imensa, mas ele dá essa condição de você olhar e se sentir maior. Então a gente optou também por um espelho sobre o sofá, que ficou muito bem colocado. É uma peça escultórica. Que também é uma peça escultórica. Então o preto entra também como cor, ele entra como volume. Quando você olha o sofá, você precisava também de algum volume, porque quando você trabalha com cores muito claras, muito neutras, e uma sala muito grande, você precisa fazer um certo volume. Então o volume foi feito com a cor do sofá, e os contrapontos você faz com a escultura preta do tigre, com a cúpula da luminária, com a mesa de centro que usou madeira de demolição e o preto também. Então você vai pontilhando, então você percebe que desde o quadro que está atrás de nós, até a ponta da sala, você vai repetindo as cores, vai fazendo essa pauta musical, né? Você vai brincando com os verdes, com os pretos, com os pratas, e são os berinjelas que vão dar essa cor, essa salpicada do tempero, né? E o apartamento ficou belíssimo. Além das salas, a gente trabalhou também no lavabo, com algumas peças que são funcionais e outras decorativas. Na cozinha dela nós pusemos alguns elementos também. Ela tem um par de quadros que são uma das coisas mais lindas para a cozinha, são maravilhosos, é um par de talher. Exatamente, ela tem um hall de distribuição entre a cozinha e essa linha de almoço. Nós jogamos dois quadros de talheres que são duas joias. Os nossos quadros são muito bonitos. Eu ia falar isso. Nós temos essa variedade de peças que você pode fazer essa opção para cozinha, para sala, para banheiro. E aqui, como ela tem muito espaço nesse hall, ficou perfeito, ficou muito bonito. Eu ia chamar a atenção justamente para essas peças. Eu não gosto de paredes nuas, né? Eu também não. Adoro telas, quadros. E essa série que você tem na loja hoje é bacana porque, primeiro, remete a qualquer estilo que a pessoa tenha. Sim. Né? Se a pessoa tem um estilo mais clássico, vai encontrar uma peça que consegue encaixar dentro da decoração. Se a pessoa tem um estilo mais contemporâneo, mais minimalista até, vai encontrar a peça adequada. Aqui ela vai mais do que um elemento, mais do que um quadro, né? Simplesmente. Tem essa esse tom, né, escultórico, de volumetria, e isso é muito interessante. É, porque antigamente você usava os quadros na parede até mais por uma questão de status, né? Então eu comprava o quadro assinado e etc, ele era uma coisa que você deixava ali para ser como se fosse exibido. E você vestia a casa inteira e o quadro era uma peça de decoração para ser admirada. Hoje, a gente já nem chama mais de quadro, a gente chama de escultura, porque são todas peças assinadas, feitas à mão, trabalhadas, etc. Essas esculturas, elas vêm vestir o que faltava vestir, que são as paredes. Então você brinca, uma parte com cortina, uma parte com papel de parede, e a maior parte das paredes você vai vestir com quadros, com essas esculturas, que podem ser esculturas inclusive de espelho, como é o caso dessa que está em cima do sofá da sala, que está maravilhoso. Bom, Coisas da Casa. Bom, se você está gostando do que viu nesse apartamento, claro, uma visitinha à loja vai se encantar, porque tem muita coisa bonita. Tem muita novidade chegando. Muita novidade. Toda semana que a gente passa na loja tem alguma coisa diferente. Aquela peça que às vezes você achou interessante também pode comunicar para o pessoal: olha, achei isso legal, gostaria de ver. Você também consegue procurar, né? Sim, encontrar. Sim, né? A gente traz. Para encaixar. Você tem uma ideia, essa mesa aqui, quando ela pensou o que poria na mesa, porque é uma mesa muito grande, ela é de vidro, ela é quadrada, então a gente trouxe 2 ou 3 opções diferentes para ela. E ela acabou se encantando mesmo por essa opção e repetindo a mesma forma, né? E são peças que a gente poderia ter, dependendo do pé, do acabamento das cadeiras, serem substituídas por outras. Então nós temos uma variedade grande de peças para centros de mesa, como você está vendo aqui, para pecinhas de decoração pequenas, que a gente nem fala, quando fala em decoração a gente nem comenta isso, mas nós temos peças pequenas que você também vai pontilhando entre as peças grandes, além dos quadros, das esculturas, aparadores, mesinhas. A gente tem uma série de outros que a gente nunca fala, né? A gente fica sempre no centro de mesa, nas esculturas, mas a gente tem muita coisa para quarto de criança. Nós vamos futuramente mostrar para vocês quartos de adolescente com quadro, com peças que o adolescente gosta, para você montar um aparador onde o menino tem um iPad, onde tem um notebook, você precisa ter peças para ele, né? Verdade. Então a gente tem todo esse conjunto para montar também quarto de adolescente, de criança, de adulto, aquela salinha que a vovó fica o tempo todo, que tem que ser extremamente funcional. Então tudo isso você encontra lá na Coisas da Casa. Perfeito. E nós levamos para você, colocamos. É um ponto importante. Se você gosta, você se apaixona, você fica com a peça, a gente deixa um tempo, porque às vezes você precisa se acostumar. Você monta um apartamento, ele está todo vazio, você tem que ter um tempo para sentir como é que as peças vão ficando no lugar. Para isso a gente tem essa assessoria. Perfeito. Coisas da Casa Decora, com Dilma Machado e Cláudio Martins. Até uma próxima. Contamos com vocês. Estilo, se tem ou não. Das Marias, uma questão de estilo.